Passe os olhos pela terra, meu amigo. Preciso tomar cuidado por aqui. Ah, é verdade.
Também dizem pra tentar... Ei! Com meu comando. Pega o teste na carreira!
Preciso dos seus olhos, amigo. Jesus está do nosso lado. Misericórdia de Cristo!
O que você vê, velho amigo? Thank you.
O que você vê? Seremos. Vão pelos flancos, pressionem!
Deve estar bloqueado do outro lado.
Seja meus olhos, Sunin. Você, alquimista, o que aconteceu comigo depois que eu tomei o elixir? Como eu devia saber? Eu já falei. Não sei explicar como funciona. O que posso dizer é que você teve uma reação particularmente forte. Você saiu tropeçando daqui, daí começou a correr pela floresta como se estivesse farejando algo. Bem selvagem. Fiquei preocupado, mas estou feliz de ver que você está bem. Sua fortuna cresceu, não foi? De certo modo. Eu acordei em uma caverna ao lado de um homem morto agarrado em um tesouro. Eu não estava ciente deste resultado. Outro cliente seu em busca da mesma coisa, eu acho. Só que ele não teve tanta sorte. Talvez seja melhor eu deixar esse elixir de lado. Pelo menos até entender melhor os efeitos dele. É uma boa ideia.